No município de Ibarama, uma prática antiga está sendo resgatada e multiplicada a cada ano. É o dia da troca de sementes crioulas. Paralelo ao Dia da Troca, foi realizado o Seminário da Agrobiodiversidade Crioula, a Feira da Economia Popular Solidária e o Seminário dos Guardiões Mirins, no evento Saberes, Sabores e Sementes Crioulas. Em Ibarama, município localizado no território Centro-Serra do Rio Grande do Sul, agricultores familiares trabalham com o resgate, conservação e multiplicação de sementes crioulas, em especial de milho. O que representa é a gente poder resgatar aquela sementinha que meu avô, que meu pai, lá quando eu era pequeno, plantava. Então, vocês podem ver que aqui Ibarama é um município pequeno, mas é muito grande a agrobiodiversidade que tem aqui, até porque Ibarama é a capital da agrobiodiversidade. Produtor de milho e fumo no município, Edenir é guardião de sementes desde os 12 anos. Comecei ajudando, tinha um serviço do CAPA, né, uns anos atrás, e aí comecei ajudando, né, pequeno, e estou até hoje, graças a Deus. Ele conserva mais de 30 tipos de sementes, especialmente o milho crioulo bico de ouro. É importante para conservar, né, para tu ter a semente. Esse milho que eu planto aí, mais de 30 anos, né, que é plantado. Saberes, sabores e sementes crioulas. O evento integra, além da troca de experiências e sementes, exposições, seminários e comercialização de produtos, valorizando a agricultura familiar e o desenvolvimento sustentável. Nós estamos na 16ª edição do Dia da Troca das Sementes Crioulas e teve anos atrás que a gente conseguiu colocar outros eventos paralelos às sementes crioulas. Então nós temos acontecendo hoje aqui em Ibarama o seminário da Alternativas à Cultura do Fumo, que aconteceu ontem, né? Então, mais o seminário dos Guardiões Mirins e o seminário da Agrobiodiversidade Crioula. E o evento continua com a Feira da Economia Popular Solidária, onde tem produtos coloniais dos agricultores familiares e das agroindústrias aqui da região. Temos também a feira de artesanato e a feira das plantas bioativas, onde é um espaço solidário que os colegas, os produtores podem contribuir, né, com essas sementes, levando elas, essas mudas também, para outros municípios e socializando a informação, todo o saber aqui dos agricultores de Ibarama. Essa troca acontecia antigamente, né? As famílias trocavam as sementes, onde um terminava uma semente de um, o outro pedia emprestado. Então, através desse sistema de anos atrás, foi criado esse Dia da Troca, através da Emater aí, com o Giovanni. E hoje tem comércio também, né? E tem comércio de artesanato, e a feira foi crescendo, o dia da troca das sementes foi crescendo e foi se agregando mais coisas junto, né? Um dos parceiros do evento é o Centro de Apoio e Promoção de Agroecologia, entidade que faz parte da Igreja Evangélica de Confissão Luterana no Brasil. A gente começou aqui no apoio à comunidade de Linha Ressaca, que foi uma comunidade atingida pela barragem de Dona Francisca. E essa comunidade pediu apoio à igreja e o CAPA veio para cá e assim a gente conheceu muitos dos agricultores, né, que hoje estão aqui. E seguimos o processo histórico depois com a emancipação do município, ajudando a criar o Sindicato dos Trabalhadores Rurais. E via sindicato, nós já começamos na época um trabalho de banco de sementes, de troca-troca de sementes e tal. Depois, pelas articulações que o CAPA tinha com outras entidades, outras ONGs, acabou desenvolvendo aqui ensaios de milho crioulo, né? Onde a gente trouxe para cá amostras de milhos de todo o Brasil, assim como o Ibarama mandou seus milhos para todo o Brasil para serem ensaiados nos diversos estados que participavam desse ensaio, né? Então a gente tem um vínculo histórico, né, e de muito carinho, né? Porque outro dia eu comentava o seguinte: a gente nunca sabe quando sai da cama para fazer história, né? Quer dizer, toda a caminhada, toda a teimosia com essa coisa das sementes crioulas, nós não sabemos o quanto Ibarama influenciou outras experiências, né? Porque hoje a gente vê pipocar em tudo que é município, assim, muitos encontros de sementes crioulas, né? É um tema apaixonante, não só para agricultores, não só para o pessoal do meio rural, mas o pessoal urbano, os consumidores estão muito ligados nessa coisa da origem do seu alimento, né? O evento é promovido pela Associação dos Guardiões de Sementes Crioulas de Ibarama,
Emater, Prefeitura Municipal de Ibarama e Universidade Federal de Santa Maria. Começou há muito tempo atrás, são a 16ª edição agora. A Emater foi protagonista, o nosso colega faz um trabalho extraordinário aqui com as sementes ao longo dos anos. E as pessoas acreditam que guardar a semente é mais que guardar apenas um produto. É guardar a origem, é guardar a cultura e, logicamente, guardar um alimento de qualidade. Então isso representa muito para as pessoas culturalmente, mas agora já representa financeiramente. A agricultura tem que ser assim. Para manter o homem no campo, ela tem que ter rentabilidade. Produzindo aqui está a prova, produzindo com qualidade, com carinho, com dedicação, uma questão orgânica e uma semente geneticamente não modificada. É a origem do passado, digamos, que está sendo preservada. Isso está trazendo uma rentabilidade.